E a gente fazer um vídeo bem rápido, explicativo, muito útil aí. Vai ser muito útil para as pessoas aí. Para vocês que querem cultivar em madeira. Eu vou mostrar bem rápido. Os meus estão molhados. Que eu acabei de tirar de molho. Que eu deixei de molho. Esse aqui são caibros. Ó, muitas vezes aparentam estar totalmente podres. Tá vendo? Mas olha a madeira. É que tá molhado. Não dá pra vocês verem. Esse dá pra ver melhor. Olha o estado dentro da madeira. É só meio centímetro aí, ó. De madeira corroída. Pelo tempo. Isso aqui é caibro. Ó, caibro fino de 5. Caibro de 10. Ó, isso é caibro velho de telhado. Isso é peroba rosa. Como você pode usar o cambará também. Que é muito usado em telhado. É, são madeiras excelentes para plantar orquídea. Então, ó, tá vendo? Ó, parece que tá tudo podre. Parece que tá tudo podre, não parece? O que que eu fiz com essa madeira? Isso aqui era um caibro grande. Deixa eu ver se eu acho o posicionamento dele aqui. Assim, ó. E eu fui cortando, né? Mas ele tava, ó, ó o estado dele. A falar, Wilson, isso aí tá tudo podre. Você tem coragem de plantar suas orquídeas nisso? Gente, catar ele assim e plantar, tá errado. Por quê? É que ele tá molhado, não dá pra vocês verem, mas ele tem muita terra aqui, ó. Terra, matéria da madeira já muito mole. Mas, o que que acontece? Eu cortei isso aqui, tanto esse largo como esse estreito. Peguei um balde, enchi de água, coloquei uma quantidade boa de cândida, água sanitária ou que boa, que é a mesma coisa, e deixei de molho de um dia para o outro e virando a madeira para ela ir encharcando tudo por dentro. Ah, mas para que isso aí, Wilson? Para matar os fungos que essa decomposição pode ter. Entendeu? Tá dando para entender, né? Cortando. Ó, aqui é uma madeira que eu posso plantar uma orquídea grande. Se eu tenho, eu tenho só um pedaço de uma mudinha. Corta aqui, diminui, faz uns tronquinhos. Deixei de molho de ontem para hoje. Hoje de manhã joguei toda aquela água fora. Peguei uma escova de aço. Compre em qualquer depósito de material. Tem dessa, tem uma mais larga que é de mão. E tem essa que parece uma escova de dente. Mas não ouse escovar os dentes com isso aqui não, que senão vai arrancar a boca fora. Tá? Escova de aço. Aço. E comecei a escovar. Olha a cor que a madeira fica. Tirei, olha, olha ela antes e olha ela depois. Arranquei toda essa matéria mole da madeira, ó. Tô girando ela para vocês verem. Ó, e olha o centro. Como a madeira tá novinha. Tá? Ó, ó. Tá vendo isso tudo? Aí ela ficou assim. Assim. Olha. Coloquei com água e cândida. E também se quiser colocar, pode colocar bicarbonato também junto, que ajuda mais. Esse é o tronco mais largo, ó. Também tá raspado, só que esse ficou mais escuro. Mas ele tá muito bem raspado. Mas ele tá ainda molhado, tá vendo? Limpei tudo, sai um pó, vai sair um pouco de terra e uma boa parte dessa matéria orgânica da madeira que tá se decompondo mole. Aí depois o que que eu faço? Aqui tem chovido, já vai fazer uma semana que tá chovendo. Não é chuva forte, mas garou o dia inteiro, chuva o dia inteiro. Aí dá uma pancada, agora sai um solzinho, já vem chuva de novo, tá? E eu boto no sol isso aqui para secar. Secou, posso plantar minha orquídea sem medo. Deu para vocês entenderem? Vou tirar uma dúvida aí. Cuia de coco. Cuia de coco. Mesma coisa. Tira aquele resto de coco que fica dentro quando vocês arrumarem isso aqui. Isso aqui arruma na feira, gente, com ralador de coco. Eles jogam tudo isso fora. Eles dão de graça isso aqui. Arranca aquele coco de dentro, bota de molho na água com bicarbonato de sódio. Pra que isso, Wilson? Pra que possa tirar o tanino. Casca de coco tem muito tanino. Então vocês têm que colocar e trocar a água. Coloca de manhã, troca ela de tarde, no outro dia troca de novo, depois troca de novo. Pelo menos umas 3 trocas.
vai saindo uma água marrom, depois ela vai amarelando, tá? Não vai conseguir fazer a água ficar transparente, não. A não ser que você fique um mês colocando essa coitada dessa cuia de coco na água. Não, você tirou aquele forte daquele tanino, bota para secar, faz os furos em volta da cuia e pode plantar, que eu garanto. Gente, eu tenho pé que fica difícil de eu pegar aqui algumas plantas. Será que dá certo, gente? Será que dá certo? Será que a planta gosta? É que eu não trouxe uns denfal que eu tenho lá em cima. Adoro plantar denfal em cuia de coco. Tá tudo enraizado. Saiu tudo pra fora as raízes. Grudou na cuia de coco. Tá pendurado assim. Tá? Ah, teve uma amiga que falou, acho que é Dona Nilma. Dona Nilma falou, Wilson, eu fiz um arranjinho igual o seu da... Ai, onde é que tá a bicha? Vem cá, filha. Vem cá, menina. Ah, não dá, porque tem coisa pendurada nela. Deixa eu ver. É, tem coisa pendurada nela. Eu fiz um arranjo aí, de plantei uma... Eu plantei uma catleia num arranjo que tem uma madeira atrás e uma cuia na frente. Ela disse que ela fez um igual e tá soltando uns negocinho branco na madeira. Calma, não é nada não. A madeira, às vezes, a madeira tá verde. Aí ela solta um pouco de resina e cria um funguinho branco. Muitas vezes nasce aquela orelha de pau, que é um cogumelo. Aquilo lá não vai fazer mal para a planta, não vai fazer nada. Aquilo lá, depois que a madeira secar no sol, aquilo morre. Ela vem por causa da umidade da madeira. Depois ela morre. Não faz mal nenhum para a planta. Pode ficar tranquilo. Estou garantindo para vocês. Tá bom? Então isso vocês fazem com as madeiras de vocês. Arrumei uma madeira aqui, o Wilson. Que tá velha. Bota, corta no tamanho que vocês querem. Bota de molho na água com cândida e bicarbonato. Quem não tiver o bicarbonato usa só a cândida, quem não tiver só a cândida coloca no bicarbonato. Depois, se for uma madeira velha, igual essa daqui, vocês pegam a escova de aço. Vou tirar um daqui para mim fazer para vocês. Pega a escova de aço, ó, e raspa, ó, ó. Raspa, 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 vai raspando, ó, vai criando uns veios. Bonito pra caramba na madeira, gente. Tem gente que pega isso aqui, faz um enfeite e inverniza, fica uma coisa mais linda do mundo, que é a tal da madeira de demolição. Ó, eu tô raspando um pouco, tá? Tô raspando só um lado, eu vou raspar só um lado, depois eu mostro já. Ó, ó, saiu tudo. Ó, ela era assim, ó, tudo cheio de terra, sujeira, mas ó, raspando, ó. Raspa bem. Ela vai ficar assim. Ela vai ficar assim. Ó, essa aqui já tá secando, ó. Ó, como fica bonita. Volta a cor da peroba rosa, ó. Como pode ser um caibro de cambará. Ô, Wilson, você arrumou isso aí aonde? Gente, é do conhecimento de algumas pessoas que eu tenho uma casinha no meio do mar. Eu não tô podendo ir pra lá. Não tenho verba, por enquanto. Né? Sempre que eu posso, vou lá só dar uma olhada, dar uma varrida, uma limpada. Mas eu não posso fazer nada, porque o pouco que eu ganho é pra pagar as contas de casa. Trabalhando. YouTube não paga conta nenhuma minha. Então, aí eu já cheguei a fazer muitas hortas. E eu colocava isso aqui no chão, assim, e fazia a leira para plantar verdura. E isso foi decompondo, ó. Isso aqui é tudo arrancado do chão. Que servia como, sabe aquelas aleiras? Aquelas hortas bonitas, assim, compridas, quadradinha. Eu colocava madeiras assim. Até esses caibros mais largos, ó. Colocava eles assim e aqui eu fazia as aleiras de terra todinha comprida de 5 metros, né? De comprimento de terra e vinha plantando minhas verduras assim. Isso aqui com o tempo vai apodrecendo assim, ó, a volta dela, né? Mas não dentro. Deixa eu mostrar uma que tá seca aqui, eu consigo mostrar mais dentro. Ó, ó dentro, tá peroba ainda, dura. Mais 100 anos aqui, brincando. Se não ficar na terra decompondo, ela é 200 anos. Entendeu? Ó. Aí eu planto minhas orquídeas. Mas primeiro eu coloco de molho. Eu não pego um pedaço de pau na rua assim, ou no mato, já todo sujo assim, e venho e planto minha orquídea. Não. Você tem que tratar. O que é tratar? Corta no tamanho, porque vai vir às vezes uns pedaços grandes, você não tem como molhar aquilo todinho, né? Você que tem uma banheira. Corta nos pedaços que vocês acham que vai usar e coloca de molho na água com cândida e bicarbonato.
E depois vem escova. Escova, que a escova, arruma uma escovinha de aço dessa, não é cara. Você compra no depósito de material de construção. Que ó, ó, raspou, gente. Ó, vou raspar aqui rapidinho. Ó, metade, vou deixar metade sem raspar. Raspagem rápida, né? Não é, tem que raspar um pouquinho mais. Ó, aqui ela raspada, aqui ela, ó, como ela veio suja, ó. Olha, depois você bota a secar, isso aqui fica cor de rosa, a madeira, é porque é peroba rosa. E pode usar isso aqui que eu garanto. Ah, mas isso dá certo? Tá bom, vai, tá bom, tá bom. Aqui, é a mesma coisa. Dá certo aí, gente, onde tá indo as raízes já aqui, ó. Tá descendo aqui, ó. Ó, as raízes aqui. Olha o broto aqui. Ó o brotinho aqui. Ó o brotinho aí, pequenininho aqui. Olha, as raízes tudo indo assim. Será que dá certo? Minhas valquerianas, tá tudo plantada nisso, gente. Valqueriana. Valqueriana. Dendróbio que eu plantei. Um, dois, três, quatro. Quatro galinhos. Olha como tá lotado de cake aí. Tá em cima do tronquinho. Aí eu ensinei vocês como é que faz pra manter a umidade pro dendróbio ficar gordinho. Aí, ó. Ó o toquinho aí. Tá amarrado no tronquinho. Não tá plantado no vaso, não. O vaso está acoplado dentro com um substrato que mantém mais umidade para manter o toquinho úmido. Gente, aqui não tem enganação. Aqui não tem invenção. Isso aqui é madeira de peroba. Uma das melhores madeiras que tem para plantar. Peroba, cambará, madeiras de telhado. Telhado, telhado, aquelas madeiras. Um é os caibros, outro tem ripas. Tem ripas antigas de peroba. Hoje não se usa mais peroba, telhado novo. Se usa cambará, porque a peroba foi proibido o corte. Mas tem muita aí perdida, gente. Quanta gente passa e vê um tronco desse aqui. Fala, ah, não vou catar esse negócio podre, não. Gente, eu tô mostrando, a madeira tá novinha por dentro. É só fazer... Tem que fazer o trato para depois você raspar, limpar bem. E olha que coisa de madeira. Olha que madeira linda. Você acha que as raízes não vão gostar de enraizar nisso aí? Conta para mim se não vai. Pelo amor de Deus. Tá? E cuia de coco também. Muita gente querendo usar cuia de coco. Legal. Aconselho muito. Mas tem que deixar ela de molho pelo menos em 3 águas. Tirar o tanino. Tá bom? E as madeirinhas velhas que vocês acham na rua aí? Entendeu? Só não use eucalipto. Evita de usar aquelas tábuas de construção de pinos. Sabe aquela madeira branca? Vai a madeira, a planta vai enraizar? Vai. Nossa, vai enraizar e vai enraizar bem. Só que eu não dou um ano, aquilo já tá tudo podre. Porque é uma madeira muito mole. Tem que achar sempre com a madeira com cerno bem duro, duro. Madeira avermelhada, madeira roxa, madeira preta dentro. Preta, preta, não é preta de podre, é preta de cor mesmo. Escura, sair do tom claro, branco. Esbranquiçado de madeira branca. Madeira branca é muito mole, parece cana. É molinha, molhou, fica mole. Essa não, isso é duro que é uma rocha, sabe? Mas fácil, madeira fácil de achar é peroba, é caibro de peroba, é ripa de peroba, coisa antiga, sabe? Em obras assim, é, cambará, faz de conta uma pessoa, um telhadeiro, um telhadista, tá fazendo um telhado. Gente, pode ficar esperto, ai, ele tá trocando telhado, tá trocando madeiramento. Gente, vai ter uma caçamba lá porque ele vai jogar telha, você já aproveita a telha também, pra quebrar e depois fazer caquinho. Vai por mim, telha funciona, tijolo não. Tijolo, a planta enraiza, enraiza. Só que ele com o tempo ele vira um mingau. Vira uma pasta. E mata a orquídea. No começo ela enraiza, que é uma coisa mais linda do mundo. Conforme você vai molhando, aquele tijolo vai desfazendo e aquilo cria fungo. A telha não dissolve. Senão os telhados estariam todos derretidos, cheios de buraco, né? Mas não, tá bom? E madeira de telhado. Nas caçambas eles vão jogar uns pedaços de sarrafa, uns pedaços de caibro. Pega tudo aquilo. Tudo aquilo não, né? Porque senão eles vão... Vai ter que colocar as madeiras para dentro e vocês para fora. Cata uma parte daquilo. Bota no sol para secar. Porque na maioria das vezes esses telhados novos são feitos com madeira meio verde. Os cambará verde. Tem que secar bem. Secou. Puxa, batata já era. Pode plantar naquilo, fazer
jangadinha. Olha aqui, é a mesma madeira dessa daqui, onde dá para você desenroscar daí, cidadão, obrigado. Ó, isso aqui é uma madeira dessa, só que eu abri no meio, vocês não conseguirão abrir no meio assim. Mas olha, olha aqui, ó, é a mesma madeira, só que eu fiz quatro, ó, e fiz uma jangadinha. Ah, mas será que isso dá certo? Olha os brotos aí, gente. Olha os brotos aí. Olha a broto aqui. Ainda não está com raiz nova. Mas só de brotar, vai ser desses brotos que virão as raízes novas. Se a planta tivesse queimado, ela não daria isso. Deu para vocês entenderem como é simples? Como é fácil? Está aqui dado mais uma dica. Não esqueçam, madeiras, catou na rua, não custa nada. Coloca lá um pouquinho de água. Deixa de molho. A madeira é pequenininha, põe dentro de uma bacia. A madeira é um pouco mais comprida. Vai pondo dentro de um balde, vai virando ela para que ela umedeça sempre. Não só a parte de fora, mas ela encharque por dentro também. Depois vocês veem, se for esse tipo de caibro aqui, vocês escovam. E olha que coisa mais linda essa madeira, gente do céu. Para plantar uma orquídea. Ela planta aqui, ó, no meio disso aqui, ó, tudo se mantém umidade. A raiz vai correr aqui de um jeito que vocês vão falar, pela mãe do guarda, salve seu Wilson. E vocês salva meu canal, porque se continuar assim, seu Wilson vai sumir. Porque o povo não assiste, assiste, mas é muito pouquinho, não se inscreve. Vocês têm raiva de mim porque eu falo a verdade, gente? Porque eu venho alertar vocês que eu tenho que deixar vocês quebrar a cara, é isso? Não vou, não, gente, é que nem um professor. Um professor não ensina para uma criança, não faz isso que está errado. É a mesma coisa quando eu venho aqui e critico. Não faz isso, porque não adianta você seguir algumas coisas que eu falo, mas logo em seguida pôr outras que eu falo que não vai dar certo. Você acabou com toda a orientação que eu dei para você. Fazendo a coisa que eu falei que não daria certo. Você planta numa madeira dessa daqui, vamos dizer assim, e depois você joga canela como adubo. Ou você joga açafrão. Aí vocês querem ter sucesso. Ah, mas foi a madeira... Ah, a culpa vai ser sempre do cara que ensinou direito. É sempre assim. Eu ensinei que a madeira é boa. Tô provando que a madeira é boa. Tô provando para vocês que é isso aí que a planta gosta. Olha aí. Mas isso aqui, essas madeiras foram todas tratadas com água cândida e bicarbonato e depois escovadas para tirar esta matéria orgânica velha, podre, que está aqui, ó. Aí ela fica assim. Ela fica assim. Maravilhosa, assim. Aí eu posso plantar. Ah, esse toquinho é muito grande. Corta ele. Faz pequeno. Planta as outras. Planta pequena aí. Planta. Acopla num vaso. A copla não vai. Você dá umidade aqui embaixo e a planta lastra todinha pro troco aqui em cima e as raízes descem um pouquinho para beber água na coisa. Vocês estão fazendo o plantio perfeito, gente. Pelo amor de Deus. Vai por mim. Que a gente vai em frente porque atrás vem gente e nós sempre liderando com a verdade. Correndo fora das ilusões e das mentiras. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham entendido. Madeira não se cata e sai plantando. Primeiro se cuida da madeira, para depois aquela madeira pode ter vindo de um lugar onde tinha fungo e acaba matando sua plantinha. Se você fizer esse trato, eu garanto, vai dar tudo certo. Cândida, água e bicarbonato. Deixa a planta de molho pelo menos um dia, no outro dia vocês botam para escorrer, escova aquela sujeira que veio nela todinha, bota no sol para secar bem, depois de seca pode fazer o plantio, porque eu... Pim, assino embaixo. Fiquem com Deus e pode cobrar de mim se não der certo. Mas cobrar de mim fazendo o que eu oriento, não misturando orientações. Tem muita gente boa, mas o que eu estou dizendo é não ficar misturando um montão de poção. E outra, paciência, pelo amor de Deus. Tenho plantas aqui que estão começando a brotar agora, mas já foram plantadas há mais de um mês atrás. Agora elas estão brotando e elas não tinham elas ainda não têm raízes. Mas as plantas estão ainda muito bonitas. É paciência, né? Exigir da planta que ela seja um day flash. Você planta hoje, amanhã ela já tem que estar com botão.
Nem enraizamento, nem. Ela já tem que vir com enraizamento, broto, espata e botão em uma semana. Não funciona assim. São plantas lentas. Quem não tem essa paciência, não se meta a ser orquidófilo. Tá ok? Fiquem com Deus, um beijo do coração. Tá dado aqui uma dica de como cuidar das suas madeiras, da cuia de coco, entendeu? Das suas coisinhas direitinho, antes de catar na rua e sair plantando. Esterilize aquela madeira, para que a planta aceite aquilo naturalmente. E nunca, eu tô dizendo, tem gente que planta aí. É uma questão de tempo para vocês verem que eu tenho razão. Não catem aqueles troncos de obra de eucalipto, que segura laje, sabe? Aqueles negócios, aqueles moirão que segura laje, sabe? Essas coisas, faz andaime. Aqueles redondos de eucalipto, aquilo, por mais bonito que seja, é a pior madeira que existe para uma orquídea. Ok? Tá em dúvida? Ah, será que essa madeira tem tanino? Tá em dúvida? Bota de molho. Bota de molho de água com bicarbonato, pelo menos umas três águas, que vai sair aquela água marrom, aquela água vermelha. Pelo menos você se isentou de falar, não, plantei minha planta, mas eu tratei antes. Então, aí você vai ver um enraizamento perfeito, um enraizamento sem queimar a ponta. Plantou numa madeira, uma dica rápida. Plantou numa madeira, planta começou a soltar raiz. A raizinha encostou na madeira, a pontinha ficou preta, preta. Começou a queimar. Uma, duas, três raizinhas começou a queimar, aquela madeira tem algum problema. Ou ela tem tanino, ou ela ainda está soltando o seio. Ou não é uma madeira boa para se plantar a orquídea. E eu vou tossir. Tá bem? Fiquem com Deus, um beijo no coração, espero que vocês tenham entendido. Madeira que a gente cata na rua, sempre cuide dela antes. Tá bom? Aí vamos perguntar, e essas madeiras que a gente compra? Sansão do Campo, pau de café. Gente, eu aconselho fazer um tratinho, pelo menos numa água só, de água com bicarbonato, deixar ali, depois põe secar e depois usa. Sabe por quê? Essa planta vem de um lado, vem de outro, passa por papel, passa por jornal, passa pela mão de um, passa pela mão do outro, é jogada no canto, é jogada no outro, na serralheria. Você nunca sabe, por mais nova que seja a madeira. Dá um tratinho, perde ali um tempinho de deixar a planta, a madeira de molho. Você não está perdendo. Na verdade, você está ganhando esse garantido que aquilo ali não vai ser o motivo da perda da sua orquídea. Fique com Deus, beijo no coração, até a próxima. Beleza? Tamo junto? Misturado? Merece um like? Ah, tem uma amiga aí, a Dona Marta. Ei, Dona Marta. Dona Marta, ela pegou pra me defender. Ela fala assim, não esqueça o seu link, não é link, Dona Marta. É like. É L-I-K-E. Like. Link é o do vídeo, né? É o link do vídeo pra assistir o vídeo. É like. Mas a senhora... Nossa. Muito obrigado do coração. Dona Marta, acho que é Dona Marta Bertolin, se eu não me engano, se eu me enganei o sobrenome, eu sei que é Dona Marta. Ela tá me defendendo pra caramba aí. Por quê? Ela conseguiu entender que é na verdade, é no cultivo simples, sendo sincero, sendo franco, que vocês vão chegar bem longe. Eu não fico aqui lambendo, babando ovo, bancando... Sabe? A pantera cor-de-rosa aqui, não. Entendeu? Eu quero é ajudar vocês. Nem que para isso eu tenha que, muitas vezes, ser mais firme. Firme nas orientações. Firme nas críticas. Mas para fazer você, o senhor, a senhora, esse jovem ou essa jovem, pararem para refletir. Esse cara é bravo, né, meu? Não. Eu sou o cara que vai pôr você no caminho certo do acerto e da felicidade. Fiquem com Deus, beijo no coração e até a próxima. Obrigado, Dona Marta. Deus a abençoe do fundo do meu coração. Como obrigado às pessoas que têm me apoiado, me dado muito incentivo, sabe? Porque sem isso, o desânimo seria maior. Sabe? Porque muitas vezes são palavras que eu leio lá que me fazem, mais uma vez, voltar a pensar se eu paro ou se eu não paro. Tá bom? Muito obrigado. Fica com Deus. Dona Maria de Santana.
Ei, dona Maria de Santana, muito obrigado pelo apoio que a senhora me dá. Que a senhora sabe qual o apoio que a senhora me dá, além das palavras bacanas, tá? Do apoio que a senhora me dá. Muito me ajuda, muito me incentiva e me faz. Muitas vezes, o apoio que a senhora me dá é o que traz material, por menor que seja o apoio, é o que traz material para eu orientar todos vocês. Esse apoio da dona Maria de Santana, como alguns já me deram, mas essa é fiel. Muito obrigado do fundo do coração. Dona Marta e dona Maria de Santana. Dona Marta Bertolin e dona Maria de Santana. Dona Marta por brigar. Não é link, dona Marta. Quando pedir, faz assim. Ô, não custa nada dar um like. Like. L-I-K-E. Tá bom? Mas obrigado do fundo do coração. Deus a abençoe do fundo do coração. Até me emociona. Fica com Deus, gente.